siga em frente. Siga em
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Primeiramente na esquerda e depois na esquerda. Vire à esquerda. Recalculando. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui termina o percurso.